Oi, galerinha, tudo beleza? Eu espero que vocês estejam aqui pro segundo vídeo do dia, mano. Vocês não têm noção do que eu achei, galera. Eu achei um achado. Olha só isso aqui. Mano, se você não for inscrito, aproveita e se inscreve no canal. Tamo quase chegando à meta de 80k. Então, mano, fuçando por aí, olha o que que eu descobri. Eu descobri que fizeram uma pergunta aí pro Play Adoption, né? Quando que estaria voltando? É aquele mapa laranja, quando que estaria voltando? Aí eles responderam em breve, mano. Isso aí, em breve, galera, tá? Eu fiquei assim, tipo, mega contente. Eles responderam ontem que é em breve. Então, mano, logo está chegando. E o que que prepara isso aí? É o Halloween, galera. O Halloween vem depois do mapa laranja, tá? Vem um tempinho depois que eles colocam o mapa laranja, vem o Halloween. E, mano, olha só que top. Aliás, é um mapa de outono, não é um mapa laranja, né, mano? É um mapa de outono. E aí, surpresas que nos aguardam. Mano, cachorrinho fantasma, dragão de osso. Mano, tem muita coisa legal chegando por aí, galera. Que eu tô assim, tipo, mega aflita pra isso chegar logo. Porque eu acho que essa é possivelmente a atualização que vai estar levantando o Adopt de novo. Eu acho que muitos de vocês, tipo, também tem esse mesmo pensamento, que essa atualização vai estar levantando o Adoption de novo, tá? Aí eu achei esse mapa que mostra os possíveis pets que virão no jogo, tá? Agora no Halloween. Galera, a gente tá no mês do Halloween, galera. A gente chegou em outubro e também é o mês do meu aniversário, sabia? Então, beleza. E, mano, eu fiquei mega. Olha só, galera, eu fiquei mega feliz em ter achado esse mapa aqui, mano. Olha o Bash Dragon. Galera, eu vou estar mostrando pra vocês aqui que essa pessoa fez esses conceitos, tá? Pode ser que esses pets venham. Esse dragão aqui de abóbora é tipo o Sheldon de abóbora, né, mano? Mas tá faltando alguma coisa nesse Sheldon. Quero ver se vocês são espertos pra adivinhar o que que tá faltando nesse Sheldon. Tá faltando alguma coisa, né, mano? Tá faltando as asas do Sheldon, mano. Que isso? Fizeram o dragão esquecer das asas, galera. Ele ficou meio estranho, né? Mas ficou legal também. Acho que com as asas ia ficar bem legal. Aí, mano, qual é o outro? O grifo aqui, o grifo virou uma fênix. Que aí, como assim, cara? Como assim? Não, mas o grifo ficou bem bonito, aquele vermelho ficou bem bonito, tá? O tigrinho ali, vampiro, ficou legal. O Sabertooth ficou legal também. Vamos ver o que mais que tem aqui, galera. Tô vendo uma coisa ali no canto. Um unicórnio dos Cerberus. Unicerberus. Olha só, um unicórnio de três cabeças. Cara, esse aqui eu acho que ia ter valor no jogo. Mano, esse aqui eu acho que ia ter valor no jogo se viesse, cara. Ó, esse aqui do coelhinho. Eu não achei muito sentido no coelhinho, mas beleza. Vamos continuar aqui, ver. Mano, eu achei realmente muito bonito os conceitos de pet que a pessoa fez aqui. Tá muito bonito. O gato aqui. O gato tá bem bonitinho. Cara, o gato tem umas asinhas de morcego. Agora que eu percebi, mano. Agora que eu percebi. Mas acho que aqui o Uni de três cabeças. Galera, eu tô indo mais longe pra pegar a visão geral aqui. O Uni de três cabeças, realmente, eu acho que ia ser um pet que ia ter muito valor no jogo, galera, tá? E também, mano, claro, não posso deixar de falar no que? No principal, galera, o Bat-Dragon de osso, o Bat-Dragon fantasma. Acho que seria que, né? Ghost Dragon. Seria o Bat-Dragon fantasma. Mano, vocês têm noção de quanto valor ia ter um pet desse aqui, galera? Todo mundo que é o Bat-Dragon imaginou ele fantasma ou o Bat-Dragon de osso. Eu acho que ia ser, assim, muito top pro jogo, tá? Eles têm que botar um pet desses, mano, no jogo. Porque, galera, eu acho que só o Halloween que vai estar. Colocando o Adoption em primeiro lugar de novo. O Halloween é a atualização principal, assim, na minha opinião, agora, das que tem por vir, depois tem a de Natal, claro, né? Mas por enquanto seria a principal, seria de Halloween. E eu acho que se eles pudessem fazer algum desses conceitos aqui, ó. Tipo até mesmo esse dragão de abóbora. Só que tem que colocar as asas, né, mano? Tipo até mesmo esse dragão de abóbora. Ou o dragão fantasma, ou o dragão de osso ali. Eu acho que ia ser muito legal. Mano, esse Uni aqui com três cabeças, eu acho que ia ter muito valor no jogo, galera. Na boa, acho que esse Uni aqui ia ter muito valor no jogo, mano. Sério, de boa. Olha só o Uni, galera. Parece uma massinha de modelar. Mano, muito bonitinho mesmo, tá? Muito bonitinho. O gatinho também. Se pá, o gatinho ali, se pá. É bonitinho também. O olhinho dele vermelho. Ficou bem bonitinho as cores. Ela combinou. E o Frost For, galera, Taturana de Fogo, fantasma. É muito top também, galera. Eu gostei da Taturana de Fogo aqui em forma de fantasma. Eu gostei, ficou meio transparente, assim. Eu achei legal. Gostei também, galera. Gostei. Eu acho que essa pessoa aqui fez esse mapa aqui com esses conceitos e merece nota 10. Também legal. Tomara que o Adopt me copie algum, por favor. Vamos pedir pro Adopt me copiar um desses pets aqui, por favor. Porque eu tô com medo de vir uns pets bem nada a ver, galera. Assim, tipo. E aí, tipo, a galera não gostar muito, o jogo afunda de vez. Então, tomara que eles coloquem um desses aqui, ó. Mano, tipo aquele Bat Dragon, assim, né? O Dragão de Abóbora, o Uni de Três Cabeças, o Flash Fury Fantasma. Mano, tem que ser um desses aqui, galera, na minha opinião. Assim, tipo, até escreve nos comentários o que que você gostaria que viesse pro Halloween. Na minha opinião, um desses aqui, tá, mano? Tipo, de boa, tá, galera? Bem de boa mesmo, assim. Galera, falei no vídeo anterior, eu vi que poucas pessoas viram que o próximo prêmio do canal é uma Tombstone, galera. Eu tô pensando aqui como é que eu vou fazer essa brincadeira, tá? Mas vai assistindo os vídeos aí.
que pode ser que eu solte algum vídeo, faça alguma pergunta, pode ser que eu pegue alguém nos comentários aleatório, enfim, só vai assistindo os vídeos, tá, galera, pra me ajudar. Aí eu vou ver como eu vou fazer a brincadeira da Tombstone. O que que é a Tombstone? É um item muito raro no Adoption que deixa a gente invisível, e é muito legal agora que tá chegando Halloween, né? É um item muito legal, tá, galera? Aí, beleza. Então, mano, o que que eu queria dizer mais pra vocês? Que eu gostei desse mapa aqui, achei interessante e fiquei muito feliz que o Adopt me respondeu aquela pessoa e disse que em breve tá mudando o mapa. Então, quando o mapa muda ali pra ficar laranja, naquele outono, que é o mapa de outono. Ai, mano, eu fiquei dizendo mapa laranja não. É o mapa de outono, por favor, tá, galera? É, mapa laranja é um modo de falar assim, mas o correto é mapa de outono. Assim que muda pro mapa de outono, logo vem o Halloween, galera. Então eu tô mega feliz com isso. Eu espero que vocês tenham ficado mega feliz com isso também. Mano, eu tô mega feliz, eu ganhei meu dia. Mano, quando eu vi aquilo ali, nossa, eu tive que pegar e fazer o vídeo correndo. Assim, cara, me alegrou o meu dia, porque vai mudar esse mapa pro mapa de outono. E em breve vai estar vindo rapidão o Halloween, galera. E a atualização, na minha opinião, vai ser a do ano. E eu espero que dê tudo certo então, mano. E aí fala qual desses pets você curtiu mais, qual deles é mais bonitinho, ou que você gostou mais e que você gostaria que viesse pro Halloween do Adopt Me 2021. Então aí, se você não deixou o like antes de fechar o vídeo, deixa o like aí, não se esquece, é muito importante, hein? E se inscreve se não for inscrito, rumo à meta de 80k. E muito obrigada por ter assistido até aqui, e até o próximo vídeo.